Acuna entretenimento! Grande Acuna! Sem preocupação, mano. Ora, eu tô porreiro. Vá, agora você sumiu o maningue? Vou chamar um trabalho, pá. Trabalho? Tá. Então vou. O pai disse que tem uma gaja aí que está doente, tá vendo? Não, você vai me visitar? Já, vou visitar a gaja. Uma gaja que você não te conhece? Tipo, foi minha ex-namorada, né? Ah, ok. Se você for um grafo pra dizer, você vai precisar marido também. Ah, nada. A gente entende bem dessas coisas aí, pá. Minha ex-namorada. A gente entende bem dessas coisas. Eu vou naquela... Você quer também? Eu vou no coiso, pá, estás a ver ali assim? Onde? Entrada da Eduardo. Ah, entrada da Eduardo. Tô a ver, lá embaixo. Ali quase pra Mangueira, né? Quase pra Mercado Mangueira. Ah, já tem uma nova gaja lá, mano. Uma nova gaja, uau, meu irmão Raul, tá assim. Agora lábios, eu não digo. Aquela gaja parece que caiu também do céu. Agora você não toma aí na contamina também? Na contamina tenho. Ah, na sagrada também tenho. Brandão tenho. Aquela lá, assim, na Fai também. Eu tava contigo que deu. Também tenho, tá vendo? Você tá vendo aquela? Sangarveira. Ali assim? Sangarveira tenho três. Aquela baixinha ali? Ah, tenho três. Você é disso aí? Agora eu tenho três. Agora, quando o salário aumentou, subiu, eu também disse... Oh, também vou mudar mais uma pinta. Subida de salário, subida da baby. Eita, verdade? Okay. Quando o salário sobe, tem que também subir também as babies, okay. Meu irmão. Sim, então aumentei mais outro nível, assim. Okay. Assim, todo dia, meu irmão, se você for ligar para mim, Ibrahim, você só vai me ouvir de outro... Tá cansado, mano. Não é eu que estou assim, agora que tá nebulizado. Sim, aí, meu irmão. Mãe, eu não sei, a galinha nunca sobe. Hã? Nunca sobe. Nada, já subiu para todo jeito. Não, por isso eu nunca sobe. Só aumentar. Meu vizinho esse. Subir, aumentar. Acho que aumentaram um pouco. Aumentaram um pouco? Aumentaram um pouco. Passa mal de polícia. Eu não sei o que se passa. É polícia, é enfermeiro, é guarda. É guarda. Mano, passa mal. Eu não sei o que se passa. Trabalha muito, mas leva um pouco. Trabalha aumento? Não sei, eu desconfio, poxa, não ter bom salário. Acho que aumentaram só um pouco, só. Aumentaram um pouco, só? Mas esse mesmo um pouco, já é um problema para eles. É um problema para eles. Meu brada, meu vizinho, antes de ontem lhe encontrei cachapo, ontem também lhe encontrei cachapo. É professor ou polícia? É polícia, um brada aí assim, meu. Agora, trabalhou quando? Meu irmão, o salário já subiu. Quando o salário sobe, os outros também sobem. A dormir sempre na rua. O número de dormir na rua é maior. É maior. Seu dinheiro já subiu. Já subiu. Agora. Mas então você está bem então. Você que gosta. Cuidado. Cuidado. Ou também você tem uma gás também. Até metendo outro gajo. Meu irmão, eu não me interessa dessas merdas, para rir e chorar tudo em barulho. É barulho. Se eu morrer hoje, já morri. Morreu. Se eu morrer depois daqui, depois de 50 anos, também já morri. É por isso que eu sempre, Acuna, eu aqui nessa terra em que nós estamos a viver, a única coisa que eu odeio na minha vida, que eu detesto, é essa areia que nós estamos a pisar. Qual é? Essa areia mesmo que nós estamos a pisar. O chão que nós estamos a pisar. O chão não fala, não grita, como você odeia. Sabe por quê? O chão já aceitou tudo, disse, vocês podem me pisar, vocês podem me cagar, vocês podem cagar em cima de mim, vocês podem fazer tudo o que vocês querem fazer comigo. Mas eu vou vos acertar, meus irmãos, vou vos fazer apodrecer, vou vos tornar também o mesmo chão que vocês andam a usar mal. Quer dizer, morte? Morte, meu irmão, depois de você morrer, você vai se transformar também em coisa. Em areia. Por isso que eu, o único meu adversário neste mundo que eu tenho medo, essa areia que eu estou a pisar. Porque sei dizer que um dia vou transformar-me também em areia. E vai tampar. Ele vai me tampar, ele está mais esperando. Então, meu irmão, tu vais lá. Mas se vai lá com a tua pita lá. Vou visitar a gaja. Eu estou vendo que você me ajuda. Está magra. Está magra. Era boa. Essa coisa não está a usar camisinhas. Quando as moças não usam camisinhas, terminam. Porra, meu irmão. Dá pena, meu irmão. Meu irmão, se diz como sem água, não há vida. Mas a mesma água também pode tirar vida. A vida. Ok, a boa dica mesmo. Se você beber água ao exagero, vai te tirar a vida. A gata magra, assim. Magra, magra. Ela ganha boa.
Você vai lhe passar a mulher para morrer em paz? É, né? Mas antes dela morrer, primeiro... Ah, de morrer aqui? Não, você faz assim. Seu falecido avô, aquele Virgílio, né? Essas horas, ele se encontra lá com Deus. Então, com essa Deus. Tua ex-namorada está quase também para se encontrar com o quê? Com Deus. Com Deus. É só você ir lhe cochichar na orelha ou no ouvido dizer, epa, vai informar meu avô lá. Se você lhe encontrar meu avô no dia em que você bazar, porque ali ninguém mais vai além de ser também alguém que morre. Ah, okay. Então você tem que lhe dar informação antes da pessoa morrer para guardar. Quando ele morrer, vai lhe informar aquele também que morreu. Então você incentivar, motivar. Tá a ver, ela morrer cedo. Agora, agora. Epa. Ok. Acuna, salário subiu. As mulheres também, tem que o número das mulheres subiram. Okay, eu tenho cerveja já todo dia também no bar. Sem preocupação. Sem preocupação. Acuna. Tá nice, babota. Ok.